Cachorro, gato e passarinho, muita gente tem em casa. Cobras e lagartos também vêm roubando o coração das pessoas. Mas já imaginou acariciar sapos, aranhas e insetos? Ou quem sabe levar uma tartaruga, imagine lá, dos seus 100 quilos, para passear? Olha, é difícil de imaginar isso, viu? Os japoneses têm um gosto muito diferente quando o assunto é bicho de estimação. Tem até porcos, espinhos e lontras. Hoje são considerados pets por lá. Repare nessa cena. Parece um carrinho de bebê comum, mas se a gente olhar mais de perto, um pouquinho mais, vai perceber que lá dentro tem um serzinho peludo de quatro patas. Para quem não vive no Japão, é uma surpresa a quantidade de cães de estimação que são carregados para cima e para baixo em carrinhos como esse. Tsukaretado aqui. O senhor Nagase, de 73 anos, e o companheiro dele, Koguma, saem para passear 6 vezes ao dia. Ele é mais do que um filho para mim, diz o tutor. Pois é, os japoneses têm um fascínio pelos pets, uma admiração nem sempre convencional, digamos. Há quem prefira escamas. Neste pet shop, as estrelas são cobras, lagartos, tem também sapos e aranhas. O dono diz que os negócios vão super bem. Pode parecer estranho, mas segundo Masaru, muita gente prefere animais desse tipo em casa. Dizem que eles fazem menos barulho, sujeira, que é mais fácil de cuidar. Esse daqui, ele é o animal mais vendido da loja, é o preferido. É um lagartinho chamado gecko leopardo, originário da Índia, do Paquistão. E o Masaru me falou que eles adoram esse lagarto porque ele cresce no máximo 20 centímetros. É mais fácil de cuidar em casa, come grilo, então dá para colocar num aquário menor. É muito bonitinho, ele é bem simpático. E que tal esta iguana, o bicho mais caro da loja e que custa quase 11 mil reais? O Japão não tem uma regulamentação rigorosa para a venda de animais selvagens, ainda mais se tiverem sido reproduzidos em cativeiro. Muitos desses bichos aqui vieram de diferentes partes do mundo. A cobra-papagaio, por exemplo, é da América do Sul e pode ser bem agressiva, alerta Masaru. Bom, melhor deixá-la quietinha, né? Já a piton é mais tranquila. Ficou super de boa nas minhas mãos. Agora, nem todo mundo é fã de animais exóticos. O nosso produtor que o diga. Ficou com medo, não sei, uma bobeira, porque ela é muito tranquilinha mesmo, olha. Para aqueles que não pretendem comprar, mas querem interagir com bichos diferentões, existem algumas alternativas aqui em Tóquio, capital do Japão. Cafés como esse são uma febre. Aqui você pode segurar porcos de espinhos miniaturas. E eles são realmente umas gracinhas. Mas precisa ter cuidado na hora de pegar, porque, claro, os espinhos são realmente afiados. É preciso até usar uma luva. Já as chinchilas são ultra macias. O problema é quando elas confundem seu dedo com comida. Ai, me mordeu! Ai, meu Deus! Agora, as campeãs em simpatia são essas figurinhas aqui. Você já ouviu falar da lontra anã oriental? O bicho tem nome e sobrenome. Vê se pode. São mamíferos semiaquáticos que adoram dar um mergulho e se alimentam de peixes e crustáceos. Repare como as lontras colocam os bracinhos de fora para receber a comida. E elas são espertas, emitem um som que parece um choro para pedir mais. Ter uma lontra de estimação é a última moda entre os japoneses. Uma moda cara, custa o equivalente a 40 mil reais.
Na internet existem vários vídeos desses bichinhos dentro de casa, tirando uma soneca com os donos e até jogando videogame. Bom, pelo menos com as lontras, as autoridades estão de olho na comercialização. Isso porque muitos desses animais estariam sendo contrabandeados para o país a partir de outras regiões da Ásia. A venda internacional já foi proibida. E o mundo dos pets inusitados no Japão não para por aí. A gente vai mostrar agora a história de amizade e carinho entre um senhor e o animal de estimação dele, que, digamos, é bem peculiar. Só que antes de revelar essa história, eu vou dar algumas dicas para ver se vocês aí de casa descobrem de que bicho eu tô falando. Primeira dica: é um animal que vive por muitos anos, décadas na verdade, e por esse e outros motivos é conhecido como um dos mais sábios do planeta. Vamos à segunda dica. Já adianto, gente, não é um cachorro. Por isso, ver esse animal por aí passeando é algo incomum. Então, quando ele sai às ruas, chama a maior atenção. Já tá dando para imaginar? Então, última dica. Agora eu acho que vocês vão adivinhar, viu? Em uma competição de corrida, esse animal, com certeza, não subiria ao pódio. E aí, agora ficou fácil, né? Se você pensou numa tartaruga, a resposta está correta. Mas você há de concordar comigo que esse nem é um animal tão incomum assim, né? Konnichiwa. O caso é que a tartaruga de estimação do senhor Mitani Rissal não pertence a uma espécie qualquer. Ela é uma tartaruga gigante. Dá uma olhada no tamanho do bicho. Repare como ela devora uma maçã em poucos segundos. A espécie é conhecida como tartaruga de esporas africana, por causa das escamas que tem nas patas. É a terceira maior tartaruga terrestre do mundo. Pode chegar a 105 quilos e viver normalmente 80 anos. Grande também é o carinho do senhor Mitani, de 66 anos, por Bonchan. Os dois são melhores amigos há 23 anos. Quando chegou esse gigante, era do tamanho da tartaruguinha de plástico que ele leva presa à cabeça. Desde então, eles não se desgrudam. O momento preferido do dia é o passeio de uma hora pelas ruas. Passam alguns minutos para os admiradores de Bonchan começarem a aparecer. São fotos e mais fotos, como uma celebridade. A tartaruga também adora um cafuné. Essa mulher diz que se surpreende toda vez que vê Bonchan passeando. As crianças adoram, ela garante. Muita gente custa acreditar no que vê. Os cachorros também estranham esse bicho diferente. Já Bonchan fica à vontade. Não se incomoda nem mesmo quando um garotinho corre e sobe no casco dele. O pequeno Kajun, de 2 anos, ainda não fala direito. Mas sempre que encontra o amigo cascudo, dá um jeito de expressar o carinho e a curiosidade que tem por ele. Não importa o tamanho do assédio, o passeio continua. Seu Mitani mantém o ritmo, a passos de tartaruga. Pausa para o lanche da tarde. Bonchan devora uma alface. Tem uma mordida forte e ela vai mesmo. Tem que tomar cuidado para ela não levar seu dedo. Energia recarregada, a dupla pega o caminho de volta para casa. Um ritual que o seu Mitani repete sempre com paciência e doçura. Para ele, o mais importante é ver Bonchan feliz. O tutor diz que o companheiro é como o filho que ele nunca teve. Um confidente brinca. A grande preocupação do seu Mitani agora é com o futuro de Bonchan. Coisa de pai mesmo. É
japonesa já sabe, o filho cascudo deve viver mais tempo do que ele. Seu Mitani quer encontrar uma pessoa que um dia possa adotar Bonchan. Alguém que no futuro dê tanto amor quanto ele recebeu do melhor amigo a vida toda.